Olá, feliz dia, um dia abençoado. Para trazer respostas às suas angústias e necessidades, está no ar o programa Seiichi Onoye, o modo feliz de viver em harmonia com a natureza. Muito obrigada. Na palestra de hoje, a preletora Daniela Cristina Seghese fala sobre tendências distorcidas das atuais discussões sobre a mulher. Assunto importante. Para você que já ouviu falar sobre meditação Shinsokan, ou que ainda nunca ouviu falar, agora chegou o DVD e o CD de áudio sobre explicação da prática de meditação Shinsokan. Através desse CD e esse DVD, você vai poder ouvir uma palestra sobre a importância da meditação, a explicação da prática da meditação e também fazer a prática da meditação Shinsokan com o professor Yoshio Mukai. Você vai acompanhar passo a passo como fazer a meditação. Ligue agora então para 0800-770-2600 ou de celular 0 operadora 11 5014-2209 ou também pelo nosso site www.usni.org.br/livraria virtual e mude a sua mente radicalmente para a luz e transforme o seu destino num destino feliz. Nesses tempos de abalo, nas certezas em que não cabem mais nas realidades quaisquer discriminações e que a diversidade de culturas cria um grande debate global sobre as questões de gênero, a Seiichi Onoye apresenta uma análise de contexto em nossa palestra de hoje. Para falar sobre o tema Tendências Distorcidas das Atuais Discussões sobre a Mulher, preletora Daniela Cristina Seghese. Acompanhe. Olá, muito obrigado, seja bem-vindo mais uma vez a um programa da Seiichi Onoye na TV. Para você que nos acompanha na TV, no rádio, pelo YouTube, nas mídias sociais, para você que nos acompanha também pelo site da Seiichi Onoye, assistindo alguns programas, seja sempre muito bem-vindo. Vamos iniciar a nossa atividade de hoje fazendo uma oração. Então vou pedir para que você assuma a posição de oração aí onde você estiver, coloque as mãos diante do rosto, que nós vamos fazer agora a oração que está aqui na Sutra em 30 capítulos para a leitura diária, e nós vamos fazer a oração do dia 9, palavras para afirmar a própria grandiosidade. Então, em posição de oração, olhos fechados, acompanhe as seguintes palavras. Dentro de mim existe um universo imenso, ilimitado. Sou mais grandioso do que as estrelas que contemplo numa noite de céu límpido. Percebo que sou dotado de singular capacidade para entender as estrelas. Sou superior às estrelas que brilham no céu, pois além de compreendê-las, compreendo a mim mesmo. Sou um ser criado à imagem de Deus, que habita no reino dos céus. Sou um ser grandioso que caminha passos largos pelo espaço sideral. Sou aquele que, tal como o Senhor do Universo, caminha na eternidade. Possuo mente, por isso domino o mundo. Neste momento, dou o primeiro passo como comandante de minhas próprias obras. Sou superior às estrelas. Portanto, igualo-me à força que criou este mundo. Sim, sou um com a força que criou o mundo. Vivo como um ser grandioso, transcendendo todos os temores, fraquezas e mesquinharias. Sou um ser superior às estrelas. Tenho a convicção de que Deus, que criou e sustenta o universo, me protege e me dá toda a segurança. Por isso, minha alma é tranquila. Realmente, sou um com o Criador do céu e da terra. Agradeço de todo o coração a Deus Pai. Muito obrigado. E assim, realizando essa oração, nós damos o primeiro passo para o tema que vamos estudar hoje. Todos nós somos filhos de Deus. Isso é algo que a Seiichi Onoye nos ensina e enfatiza em todas as atividades. Todos nós somos filhos de Deus. Ser filho de Deus significa ter sido criado à imagem e semelhança de Deus. Talvez você possa pensar, onde está a imagem e semelhança de Deus? Se eu olho ao redor e as pessoas são diferentes de mim?
É claro que a nossa imagem ou a nossa semelhança com Deus não está no nosso aspecto físico, está na nossa natureza, está na nossa substância genuína. Nós, a nossa essência é a essência de filho de Deus, ou seja, Deus pegou a sua própria essência e nos fez como seus filhos. Dizer que o homem é filho de Deus significa dizer que o ser humano é dotado de todos os atributos de Deus. Os atributos de Deus são a sabedoria, o amor, a vida, a provisão, a alegria e a harmonia. Esses são os atributos básicos de Deus, que são expressos geralmente através de atitudes verdadeiras, da beleza e da bondade. Mesmo tendo todos nós a mesma substância genuína de Deus, e mesmo aparentemente sendo todos diferentes, mesmo aqueles que são gêmeos, têm alguma coisa de diferente do seu irmão gêmeo, mesmo que seja apenas a impressão digital, todos nós, embora tenhamos a mesma substância, temos uma individualidade. Não existem dois filhos de Deus iguais nesse mundo, inclusive na sua personalidade. Cada um de nós é um ser único. Cada um de nós é um filho único de Deus. Portanto, cada um de nós deve se considerar o filho mais amado de Deus. Isto porque, para Deus, Ele jamais vai nos observar dizendo: esse filho ora mais do que esse outro filho, ou esse filho é mais bondoso do que aquele outro filho. Para Deus, cada um de nós é único, cada um de nós é perfeito exatamente como é. E dentro de cada um de nós existe um infinito de Deus ainda por se manifestar. Por isso, jamais nós devemos nos comparar com as outras pessoas. Cada filho de Deus é uma individualidade. Tem um colorido especial de Deus dentro de você. Aliás, essa é uma das características de Deus. A infinita forma ou a infinita diversidade de manifestação nesse mundo. Você é um filho único e é o filho mais amado de Deus. Sendo filho de Deus, sendo homem, sendo mulher, tendo o corpo baixinho ou o corpo alto, tendo o corpo gordinho ou o corpo magro, não importa, dentro de você existe uma potencialidade infinita. Atualmente, homens e mulheres têm demonstrado um equilíbrio maior entre qualidades na realidade. Algum tempo atrás, as mulheres eram sempre deixadas em segundo plano. Por exemplo, não muito distante, no começo do século passado, os homens, por exemplo, eram pessoas que poderiam votar. As mulheres não sabiam votar. Os homens sempre tiveram direito ao estudo. Muitos pais deixaram com que suas filhas ficassem em casa, porque sendo mulher vão estudar para quê? Hoje em dia, esse tipo de preconceito ou esse tipo de diferença tem desaparecido cada vez mais. Por isso, nós podemos dizer que nos dias atuais, o trabalho ou a atuação dos homens e das mulheres, ou a valorização dos homens e das mulheres, tem ficado cada vez mais equilibrado. No entanto, independente de sermos homens ou mulheres, independente de termos essa valorização cada vez mais equilibrada, é fato que, não importe quanto tempo passe, homens possuem características masculinas e mulheres possuem características femininas. Veja bem, dentro da sua manifestação neste mundo, como filho de Deus perfeito que você é, que possui imagem e semelhança de Deus, que possui substância perfeita de Deus, atributos divinos de Deus, uma vez que você tenha nascido neste mundo como homem ou como mulher, significa que você tem características próprias como homem ou como mulher para manifestar neste mundo. O homem é bastante reconhecido por ser a parte forte do ser humano, não é assim? Quando nós dizemos força, se tivermos que atribuir para homem ou para mulher, nós vamos atribuir de formas diferentes para o homem ou para a mulher. A força, geralmente voltada para o aspecto masculino, é a força física, o vigor. Quando a força voltada para o aspecto feminino, será naturalmente a força do amor ou a força do envolvimento. O homem é a retidão,
A mulher é aquilo que abraça, né? Se nós tivermos que representar fisicamente o homem, se você coloca um braço, você reconhece uma característica masculina. Mas se você coloca um colo, reconhece uma característica feminina. Isso significa que, independente dos trabalhos que realizemos, e hoje nós temos mulheres e homens que fazem o trabalho doméstico, ou na política, ou nas leis, ou seja no que for, mesmo executando o mesmo trabalho, cada um deles vai manifestar as características que lhes são próprias, que lhes são peculiares. Aí, talvez, aqueles que são machistas ou feministas, como as pessoas costumam dizer, podem até pensar, mas então qual é o mais importante? Talvez os homens pensem, ah, claro que são os homens, né? Porque mais forte, mais racional, mais sábio. E as mulheres devem pensar, ah, não, com certeza são as mulheres. De que adianta ter a sabedoria se não tem o amor? De que adianta ter o racional se não tiver o emocional? E lógico que cada um vai puxar a brasa mais para a sua sardinha, né? Mas, na realidade, o professor Masaharu Taniguchi, e nós costumamos fazer esse exemplo na Seichi Onoye, homem e mulher possuem características que se complementam, né? E o professor Masaharu Taniguchi faz até uma brincadeira aqui nesse livro, Razão de Ser da Mulher, ele diz assim, claro que quando ele escreveu esse livro, quem nos acordava pela manhã era o galo cantando, hoje em dia é o despertador e nem é do relógio, hoje em dia é do celular. Mas ele disse assim, é o galo que canta todas as manhãs, mas o que seria desse mundo se fosse só de galos? Num determinado momento não teria como nascer novos galos, só tendo uma galinha para poder surgir um novo pintinho e nascer um novo galo. Ou ainda ele diz, e se de repente as galinhas dissessem, ok, vamos aprender a cantar, e esse mundo fosse constituído só de galinhas, também não haveria o equilíbrio. E existindo a galinha, mesmo que o ovo saia da galinha, se não existir o galo, não vai existir novas formas de vida da galinha, mesmo nesse caso. E daí, brincando dessa forma, ele acaba dizendo o seguinte, essas duas características precisam se complementar. E nesse complemento, é esse complemento, é essa forma harmoniosa de viver que faz com que esse mundo seja realmente maravilhoso. Vamos dar um outro exemplo? Para costurar uma roupa. Naturalmente, você vai precisar, se for costurar à mão, ou mesmo que seja numa máquina, vai precisar basicamente de linha e agulha. O que mantém o tecido, as duas partes do tecido unidas, é a linha. Mas se não existir a agulha que perfure o tecido, a linha não consegue fazer essa trama. Da mesma forma, se nós formos analisar o que seria mais importante, a linha ou a agulha, talvez haja quem pense, a linha é mais importante, porque se ela não existir, como é que o tecido fica preso? Mas também existe o outro lado, a agulha é mais importante. Se ela não existir, como é que a linha vai prender o tecido? Essa mesma discussão pode ser, então, levada para o aspecto masculino e feminino. Quem é mais importante? Não há mais importante. Os dois são importantes e são únicos diante de Deus. Essa que é a realidade. E também porque os dois são importantes e não há aquele que seja mais e aquele que seja menos, aquele que seja superior, aquele que seja inferior, aquele que seja mais forte e o mais frágil, no plano divino isso não existe. Na realidade, homens e mulheres são manifestações maravilhosas do amor de Deus para esse mundo. E aí o professor Masaharu Taniguchi ele diz assim, os feministas, né? E as feministas e os machistas precisam tomar bastante cuidado, principalmente no que se refere ao aspecto de dizer aquela situação ou aquele comportamento do sexo oposto, na realidade demonstra o quão frágil é aquele sexo. Por exemplo, os homens que pensam, a mulher que se esmera, que fica sempre bela, na realidade tem uma mentalidade fútil. Tem coisas muito mais importantes a serem feitas do que cuidar da própria aparência. Esse tipo de pensamento encerra em si um certo erro que a gente vai ver a seguir.
Mas da mesma forma, as feministas que pensam para que aquela mulher seja respeitada, não pode tanto se preocupar com a beleza, também existe o mesmo erro sutil quanto os machistas que foram citados anteriormente. Em que consistiria, então, esse erro sutil entre as duas partes? Tanto o homem que pensa que a mulher não deve se embelezar, quanto a mulher que também pensa que a mulher não deve se embelezar, estão presos num aspecto que não deveriam se prender. A beleza é algo inerente do ser humano. É natural que tanto os homens quanto as mulheres queiram aparecer belos diante dos outros. E não existe nada que tire o mérito dessa expressão da beleza. Quanto a isso, o professor Masaharu Taniguchi, no livro Razão de Ser da Mulher, escreve o seguinte: beleza não é buscada para ser complemento do homem, nem serve apenas para atraí-lo, isso no aspecto feminino, né? A beleza, por si só, possui valor próprio como expressão de um atributo de Deus. Portanto, não só as mulheres, como também os homens, possuem latente o desejo de serem belos. Quem é que não gosta de ser admirado, né? Quando você veste uma roupa bonita, ou arruma diferente o seu cabelo, ou mesmo cuida da pele, cuida das unhas, compra um sapato novo, você gosta que as pessoas reconheçam, né? Quando você chega no trabalho, ou quando você sai com as amigas, com os amigos, você fica feliz quando alguém diz: puxa, como você está mais bonito, né? E mesmo que você queira parecer humilde ou se sinta envergonhado e diga: ah, calça velha, sapato de promoção, essa blusa ganhei usada do meu irmão, não importa. Naquele momento que você foi reconhecido, que você foi elogiado, ali você se sentiu atendido. Isso porque todo filho de Deus deseja ser reconhecido e elogiado, né? Então, na realidade, uma coisa que nós devemos perceber: a beleza também é uma forma de manifestar Deus. Por isso, o professor, ele continua dizendo assim: pensar, no entanto, que se trata de manifestação inconsciente do espírito de servidão, visando atrair a atenção do sexo oposto para tornar-se complemento dele, revela tendência à resistência que tem de considerar os fatos, enfatizando exageradamente o espírito de rivalidade entre os sexos. Então, o que nós podemos concluir com isso? Hoje em dia, as mulheres têm muito mais espaço nas questões sociais do que no passado. Isso é um fato. Mas, se a mulher começar a pensar que precisa ocupar o espaço ocupado pelos homens, trazendo para si as mesmas características e os mesmos atributos dos homens, estará cometendo um erro gravíssimo. Na realidade, existem as mulheres que se destacam cuidando da família, assim como existem as mulheres que se destacam fora de casa. Mas tanto dentro de casa quanto fora de casa, é necessário que a mulher traga para si a responsabilidade de manter os seus atributos femininos. Aí o professor Masaharu Taniguchi, ele complementa dizendo o seguinte: igualdade de direitos entre homem e mulher significa que eles, ou seja, o homem e a mulher, são igualmente sublimes na essência como filhos de Deus que possuem a vida de Deus no seu interior. Não se trata de igualdade na maneira de viver, ou de trabalhar, ou de manifestar beleza. Para você que está agora nos assistindo, para você que está nos ouvindo no rádio, nos vendo no YouTube, no site da Seitonoia, não importa. Nesse momento, faça uma profunda reflexão de como tem sido a sua conduta com as suas características de filho de Deus. Uma vez que você tenha nascido, por exemplo, como mulher neste mundo, você tem manifestado a sua feminilidade? Um dos atributos femininos é justamente o sorriso fácil, o sorriso largo e sincero. Você tem sorrido bastante? E quando você fizer essa reflexão, pense primeiro nas pessoas que lhe são mais próximas. Como tem sido a sua convivência, por exemplo, dentro de casa? Quando você chega em casa, as pessoas correm para a porta para dizer: puxa, que bom que você chegou, ou corre cada um para um outro cômodo para pensar: ih, tomara que nem venha falar comigo.
Ou no trabalho, quando você entra na sua sala, as pessoas dizem para você felizes bom dia ou boa tarde, ou elas fazem de conta que não viram com que você tivesse entrado. Então isso é algo que merece a sua reflexão. Se você tem sido, no lugar onde você vai, a luz da vida de Deus, a luz do amor de Deus, você tem manifestado plenamente as suas características de filho de Deus. Sendo mulher, tem manifestado o amor que envolve, que aconchega. Sendo homem, você tem manifestado, então, o apoio, a racionalidade, a sabedoria, a força. Independente de como seja, manifeste plenamente o Filho de Deus que você é. É assim que nós vivemos, manifestando a cada dia o Filho de Deus que nós somos. Aliás, como filho de Deus, né, filho de Deus manifesta também o Filho de Deus no outro. Você sabe que é filho de Deus, está ouvindo no programa da Seite Onuye que você é filho de Deus. Então, que tal se você agora pensar no seu próximo, pensar no próximo mais próximo, seja o seu familiar, ou pensar no próximo seu vizinho, a pessoa que mora na cidade vizinha, ou mesmo do outro lado do país, tornando-se um mantenedor desse programa. Você que está conosco assistindo esse programa deve estar gostando, esperamos que esteja gostando. E esperamos que assista sempre. Mas você já pensou em se tornar útil a outras pessoas sendo um mantenedor do programa Seite Onuye na TV? Para tornar-se um mantenedor é fácil. Você vai entrar em contato conosco, nós vamos lhe passar as informações e você será também um apóstolo, um anjo que mantém esse programa no ar, né? Fazendo a sua dedicação, o seu trabalho, a sua força, a sua dedicação monetária. Entre em contato conosco, se você estiver ligando de um telefone fixo, entre em contato através do número 0800-770-2600. 0800-770-2600. Se estiver num telefone móvel, ligue para 0 OPERADORA 11 5014 2209. Entrando em contato com o nosso pessoal, você será orientado adequadamente. Caso você já tenha entrado em contato conosco, está tudo certo, você já conhece a nossa central de atendimento. Então você vai dizer, eu quero me tornar um mantenedor do programa Seite Onuye na TV. Mas se você estiver decidindo agora tornar-se um mantenedor, mas nunca entrou em contato conosco, então nós temos para você um presente extra. Ao entrar em contato, diga que é a primeira vez que você está nos ligando e que deseja receber uma revista Seite Onuye na sua casa. Essa revista será entregue gratuitamente e você terá contato ainda mais com os ensinamentos da Seite Onuye. Ao recebê-la, leia, releia, estude. Na revista, nós temos os telefones dos locais onde acontecem reuniões da Seite Onuye. Você também pode organizar com essa revista, já com essa revista, reunião de leitores da Seite Onuye. Reúna as pessoas que você ama, aquelas que são mais próximas, e realize reunião de leitura da revista Seite Onuye. Você também pode saber mais informações através do site www.sni.org.br/SNITV. Meus amigos, minhas amigas, esperamos que vocês sejam cada vez mais felizes. Estamos orando por sua felicidade. Um grande abraço e até a próxima. Muito obrigado. Um desfile de emoções e cores marcará para sempre a vida de quem participar da 27ª Convenção Nacional da Seite Onuye do Brasil em japonês. O tema deste ano é Manifeste o Amor Infinito de Deus. Os valores, os sonhos e a cultura do Japão passarão pelo palco do Palácio de Convenções do Anhembi no dia 4 de agosto de 2013, das 8 às 16 horas, em São Paulo. Nesta edição, a organização apresenta uma novidade: o espaço reservado para pessoas que desejam assistir em idioma português será mais amplo. É o Auditório Elis Regina, com capacidade para 750 participantes. E atenção, você que tem filhos, netos ou sobrinhos com idade entre 5 e 14 anos, traga suas crianças. Teremos uma comissão para cuidar delas, para que os pais possam assistir à convenção despreocupados. E mais, para elas não serão cobrados ingressos. 27ª Convenção Nacional da Seite Onuye do Brasil, em japonês.
Venha ser cada vez mais feliz nos eventos da Seicho no Ye, o modo feliz de viver em harmonia com a natureza. Mais informações, acesse o site www.sni.org.br ou pelo telefone 0 operadora 11 5014-2214 ou 5014-2299. Muito obrigado! Em tempos de tanta correria e incertezas, muitas pessoas ficam deprimidas, tiram atestado do trabalho, brigam como forma de chamar atenção sobre si e até caem de cama. Para quem deseja sair desse estado de sonolência emocional, a Seicho no Ye oferece 5 academias de treinamento espiritual, onde ocorrem seminários que duram de 2 a 10 dias. Ouvir palavras que devolvem a boa autoestima, ser elogiado e reconhecido como filho de Deus e ainda recuperar a alegria de viver. Tudo isso e muito mais você encontra nas academias de treinamento espiritual da Seicho no Ye. Acesse o nosso site www.sni.org.br e clique no ícone Academias. Estamos te aguardando em uma delas, tá bom? É uma energia positiva e reconfortante nos alcançou ao término de mais um programa Seicho no Ye, um modo feliz de viver em harmonia com a natureza. Muito obrigada. A palavra vive e a vida vem da palavra. Assim, orar é transformar-se em luz em nosso momento de oração. Vamos juntos. Oração para agradecer a nova vida. Eis que desponta um novo dia. Quanta alegria, quanta graça divina. Agradeço profundamente a Deus, como também a todas as coisas do universo. Desperto ou adormecido, eu não poderia viver um minuto sequer se não houvesse a proteção de Deus. A luz do sol, o ar, a água, os alimentos, tudo vem de Deus, que me sustenta e que continuará sustentando-me sempre. Neste início de um ano novo, agradeço a proteção que recebi até agora e desejando que neste ano também seja abundante a sua proteção, prometo retribuir as graças recebidas, dedicando-me de corpo e alma à realização da missão a mim atribuída por Deus. Deus é o todo de tudo. Todas as coisas do universo são a manifestação do amor, da sabedoria e da vida de Deus. Nós, homens, também somos a manifestação do amor, da sabedoria e da vida de Deus. Por isso, todas as coisas do universo e nós, homens, somos da mesma origem. Somos irmãos. Por conseguinte, todas as coisas do universo são nossos amigos, não existindo uma coisa sequer que nos possa prejudicar. Esta é a imagem verdadeira. Se somos prejudicados ou feridos por algo, é porque nos esquecemos da nossa imagem verdadeira, a qual nós e todos os seres somos irmãos, isto é, da mesma origem. Os sofrimentos são reflexo da desarmonia entre a nossa mente e todas as coisas do universo. Por isso, Deus nos ensina: reflexiona e reconcilia-te. Deus é o todo de tudo e está presente em todas as partes. Deus é infinito e sagrado, está sempre e eternamente aqui e agora, envolvendo-me por cima e por baixo, pela esquerda e pela direita, pela frente e por trás, no céu e na terra, nos quatro cantos do mundo. Não existe uma parte sequer onde Deus não esteja presente. Um abraço do tamanho do universo a cada um dos senhores. Muito obrigado. Tchau, tchau.